Nos parques, o novo horário veio acompanhado de calor, muito calor. Para quem sai do trabalho no fim da tarde, é um tempinho a mais para relaxar e se refrescar também. O calor que está fazendo, né? Você tem mais sol, né, digamos assim, durante o dia, então fica bem complicado. E acaba gastando mais energia. Com certeza. Quem teve que acordar cedo não viu graça nenhuma. Eu tenho que acordar muito cedo e eu não aguento. A pequenininha veio dormindo, acordou agora. Ele afeta, gerando vários sintomas em toda a população, como cansaço, mal-estar, fadiga, indisposição, irritabilidade, distúrbios de alimentares, sonolência diurna, dificuldade de dormir à noite. Você sabia que este pode ser o último horário de verão no Brasil? O motivo é que autoridades do setor elétrico concluíram que houve uma série de mudanças nos hábitos do consumidor. E hoje o que mais influencia o pico do consumo de energia não é mais a incidência de luz, e sim o calor. Com esse calorão, o uso do ar-condicionado bate recordes. E no horário de verão, com dias mais longos, esse consumo só aumenta. Gasta mais, eu acho, na minha opinião. E a economia que eles alegam? Não funciona na realidade, né? Na prática. Na prática mesmo, eu acho que consome mais. A gente acorda no escuro, tem que acender as luzes. Depois vai dormir, tá claro, tá muito calor, tem que ligar o ar. A justificativa para a adoção do horário sempre foi o aproveitamento do maior período de luz do sol para economizar energia elétrica. Só que essa economia tem sido cada ano menor. Em 2013, o país economizou 405 milhões de reais, ou 2.565 megawatts. E em 2016, o valor economizado com o horário caiu para 147 milhões e meio de reais, quase três vezes menos. Nas ruas, fácil encontrar quem torce o nariz para o horário de verão. Tem que acabar.